meus amores, tudo bom com vocês? Tá tudo bem mesmo, tem certeza? Eu fico muito feliz em ter vocês aqui comigo em mais um vídeo. Hoje nós vamos reciclar mais um pouquinho de isopor. Vamos fazer esse vaso mais lindo e diferente do mundo todo. Tenho certeza que você vai amar esse vídeo, tá muito fácil. Mas antes de assistirmos, deixa aqui o seu joinha, tá bom? Isso é muito importante pro nosso canal. Sem mais delongas, sim, bora pro vídeo? Então vem comigo! Para a gente fazer esse preenchimento, vamos usar a massa de isopor com cimento. É conhecido como concreto leve, uma massa muito legal que dá para fazer vários preenchimentos. Para aprender a fazer, você pode clicar nesse card que vai aparecer agora aqui em cima, ou então você vê aqui fixado nos comentários ou na descrição dos vídeos. Tem todos os links aqui específicos para você aprender. Você vai fazer no comprimento que você quiser, tá bom? Agora eu vou colocar um ferro aqui. Porque depois eu vou colocar lá por trás, pelo fundo, o gancho. Então, vou precisar dele para apoiar. Meia calça, enchi de isopor, tá bom? Triturado para fazer minha cavidade aqui do meio. Com a areia a gente acaba rasgando a meia, né? Então com isopor não. Vou dar um laço aqui que eu consiga tirar depois. Aqui vai ser a cavidade onde eu vou plantar. Agora com a massa, eu vou começar a cobrir aqui, ó. Aqui, ó, a gente joga pra cá. Fazer o rabinho deles. Que bagunça. Fizer uma bagunça que vale a pena no final, né? Aí a gente vai modelando o nosso peixão aí, bem bonito. Aqui eu vou dar uma subida, porque eu vou fazer aquela parte aqui do peixe, né? Tava querendo colocar os olhos de vidro, tá? Eu acho que eu vou colocar os olhos de vidro aqui. Então, aqui, ó. Se não tiver, você vai fazer de massa. Não tem problema. Duas coxinhas iguais. Você vai colocar aqui, ó. Colar aqui na peça. Aí você vai levantar assim. Eu tô dividindo aqui a mesa com outros artesanatos. Mas dá pra ver mais ou menos. Agora a gente vai fazer dois menores também. Duas bolinhas iguais. Só fazer a coxinha. Eu acho que ainda tá grande. Mas aí eu arranco. Ó, aí você vai espremendo até colar. Se a massa é bem colante, você consegue. Tá vendo? E agora aqui você vai botando pra baixo, ó. Ele tá com 53 centímetros. E de largura aqui na boca dele, tá 15. Espera secar e já volto. Dia seguinte aqui do nosso peixão, com restinho de massa, até fiz um pequenininho aqui. Tirei aqui da mesa. Agora, com muito cuidado, eu vou fazer todo o recorte, tá? Porque ainda está molhada a massa. Então, é com cuidado mesmo que a gente vai mexer. Tá bom, gente? Bom, aqui, ó.
como está aqui atrás, vendo? E aí, eu vou fazer isso, vou fazer o recorte, vou botar de ponta cabeça. Vou começar a fazer os recortes aqui, ó, em diagonal, para deixar bem arredondado. A gente sabe que aqui no meio tem um ferro. A gente vai abrir aqui para encontrar ele, para a gente fazer o amarradinho. Tem que ficar bem preso para não cair, tá? Quando você for cortar aqui a parte da boca dele, não pressiona assim a base lá no rabinho dele, não, senão vai quebrar. Bem fundo, ó. Não sei se você vai conseguir ver. E agora que eu vou arredondar aqui. Vai ficar um bocão aberto. Preferi colocar as asinhas, tá vendo? Aí tem umas maiores e umas menores. Eu acho que como o peixe tem um olho maior, né? Acho que vai ficar legal isso aqui. Vou deixar já aqui na cavidade aberta, aqui direitinho. Pra colocar. Sabendo que o ferro está bem aqui, ó. Nem está centralizado, então ele está nessa posição aqui, ó. Eu vou abrir por aqui, assim, pelo meio. A gente vai fazer um ganchinho pra entrar ali, ó. Vou direcionar aqui, ó. Aqui, vou direcionar aqui para onde eu quero. Depois, o mais importante é a gente chumbar aqui, tá? Vou colocar no jeito aqui que eu consiga chumbar. E para ficar bem preso. Bom, botei uma colherinha de cimento e de argamassa. Só para tampar esse buraquinho, tá? Aqui, ó. Fazer uma massinha. Uma coisa mais firme, porque eu vou querer fazer uma paredinha ali, né? Pronto. Massa tá pronta. Firme. Agora para você chumbar aqui, ó, sempre molha, tá? Sempre molha. Chumbar aqui direitinho. Não vou esquentar muito pelo lado de dentro, não. Porque depois eu vou modelar e aí eu posso cobrir o vãozinho lá. Coloquei 400 ml de água aqui para fazer essa calda. Coloquei 2 colheres de cola branca. Misturei na água. Depois eu vim jogando pó de cimento branco, tá? Até virar essa calda aqui. Ela tem que ficar tipo um mingauzinho. E agora eu vou impermeabilizar aqui dentro, tá bom? Vou jogar aqui. Você pode fazer com pincel, tá bom? Vai lá, passando, passa uma demão, duas. O lance aqui é cobrir todos esses buraquinhos aqui de dentro, tá? De fora a gente ainda vai modelar. Mas eu gosto de fazer desse tipo aqui, ó. Eu sou dessas, né? Joguei um pouco aqui dentro. Vou fazer 2 camadas. Eu faço igual calda, né? Coloco um pouco lá dentro e vou direcionando todo o líquido. E aí faço isso 2, 3 vezes até cobrir bem os buraquinhos lá dentro, para ficar uma peça impermeável. Tá bom? Você pode fazer também essa impermeabilização com cimento cinza, com cola. É fácil também. É o mesmo esquema, tá bom? Água, cola e cimento, até fazer a calda. Coloquei aqui cimento e argamassa. Agora eu vou fazer a massa, tá? Você pode fazer com cimento branco, se você quiser. O segredo aqui é sovar bastante, tá bom? Até que descole do recipiente. O ponto da massa é quando ele descola. Igual massa de pão. Eu tenho essa telinha aqui que é de limão, que eu gosto de usar também para fazer textura.
camada não muito fina, nem por ser nada muito grosseiro. Finalizado, vou esperar secar, a gente vem só com a pintura. Bom, já está seca, né? Eu lixei, dei um banho, agora eu vou pintar toda de branco, vou esperar secar, vou dar umas duas demãos para ficar bem branquinho e já volto. Lembrando que você pode pintar aí na cor que você quiser, tá bom? Então já volto. A tinta que eu uso é tinta de parede, compro na cor branco neve. E aí faço a pintura, tá bom? Como eu faço muitas coisas, eu preferi comprar a lata de tinta, né? Mas se você for fazer uma coisa apenas, você pode comprar também as tintas já prontas, que é a tinta de artesanato. Tá bom? Então é isso aí. Vou dar uma demão, vou esperar secar, vou dar a segunda. E se ficar bem coberto, já tá bom. Se tiver que dar mais uma terceira demão, vou fazer. Deixar bem branquinha. Bom, cada um tem a carpa que merece. É a minha carpa essa daqui, ninguém vai ficar falando da minha carpa não, hein? Vou preparar aqui as tintas, tá bom? Laranja, branca e preta, essa é a cor da minha carpa. Faz a cor amarela e aí coloca vermelho. Até chegar no tom de laranja que você quer aí. Vou fazer dois tons de laranja, um mais intenso e um mais clarinho. Aerógrafo é o nome desse equipamento, muito legal para poder trabalhar. Fiz as três cores aqui, né? Na verdade, preto a gente já compra pronto. Fiz um laranja claro e um laranja mais escuro. Vai ser as cores da minha carpa.
colocar o outro pequenininho também. Vou esperar secar para poder resinar. Então é isso aí, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula, desse vaso mais lindo do mundo todo e super diferente, né? Quero muito que vocês façam lindos peixões e me mostrem. Para me mostrar é fácil, aqui na descrição desse vídeo, de todos os vídeos, né? Tem links das minhas redes sociais, onde vocês vão me encontrar e vão poder me marcar. Quero muito participar de tudo que vocês fazem, hein? Antes de ir embora, deixa o joinha aqui, isso é importante para que o nosso canal seja divulgado para outras pessoas. Se você gostou desse vídeo, quero que você compartilhe ele, tá bom? Quero lembrar vocês que além dos vídeos que nós temos aqui no canal, também tem um curso disponível para quem quiser, tá bom? Não é obrigatório, gente. Tá baratinho, é o preço de um sorvete aí. Para maiores informações, deixem mensagem aqui que eu mando o link. Um beijo grande, que Deus abençoe a todos vocês e até a próxima. Tchau, tchau!